Deus é amor, usando os teus servos como labaredas de fogo. Quando teus servos, ó Deus, tomar o púlpito e levantar as mãos para os céus e abrir a boca para clamar a ti, ó Deus, saia fogo da boca dos teus servos para desfazer e destruir toda obra satânica. Lá vem o pastor, sua casa.